Deixou de ser relevante, sim. Eu tenho amigos que também têm isso. Chego à casa deles e só têm, tipo, no outro dia cheguei à casa de um e tinha uma lareira. Aquela cena do 10 Hour Fireplace, estás a ver? Do YouTube. Tinha a lareira. Vai, nós estávamos a jantar e com o barulhinho da lareira. Isto é só ridículo. Estamos tipo. Mas o que é que nós estávamos a fazer? A consumir um conteúdo do YouTube na televisão. No dispositivo de televisão. E portanto, olha a volta que isto deu, estás a perceber? Ah, mas, paralelamente, estava a dar música. Aonde? Spotify. Portanto. Isto quer dizer alguma coisa, não é? E as coisas realmente estão a mudar. Pronto, eu sou otimista, é como te disse. Acho que ainda não estou preparada para desligar completamente a televisão lá de casa, mas é por casmurrice, porque eu não vejo. Eu não vejo, eu só vejo Netflix e HBO, eu não vejo mais nada. Mas é aquela coisa, tipo, como assim não vou ter televisão? Estou aí o programa da Cristina quando eu quiser ver, tipo. Não é o problema da Cristina, mas o que é que aquelas marcas que nós trabalhamos fizeram lá e quero puxar atrás e não sei o quê. Posso ir ver ao YouTube na mesma. Mas é um bocado aquela coisa, tipo, está na televisão. E se meu pai for lá à casa de jantar, vai-me insultar, vai dizer que, onde é que está o telejornal? Tipo, vai morrer. Portanto, não pode ser. É um bocadinho assim. Thank you.